E aí galerinha do YouTube, beleza? Noylan aqui e bem-vindos a mais um vídeo, pessoal. Hoje eu tô aqui pro negócio que eu nunca fiz no canal, que é uma trollagem. Vocês estão, deve estar vendo minha tela. Hoje eu vou trollar a Itbin Júlia. Pra quem não sabe, a Júlia é uma amiga minha. A gente se conhece, hoje deu um ano que a gente se conhece. Então eu resolvi trollar ela e também pra agradecer vocês aos 80 mil inscritos. Muito obrigado, pessoal. E se você não é inscrito, se inscreve porque a gente precisa chegar muito, muito, muito aos 100 mil inscritos, beleza? Então se inscreve aqui rapidão pra gente chegar o quanto antes. Pessoal, a Júlia não tava no computador, então eu pedi pra ela me ligar do celular dela. E pra falar a verdade, eu não sei como é que isso vai ser, porque eu não sei se ela vai querer ligar o webcam. Eu quero muito ver a reação dela. E ela já tá falando que eu não sei se vocês estão ouvindo. Ela falou, tá gastando meu 3G que não pega o Wi-Fi no meu quarto. Pera, eu vou botar o fone de ouvido pra poder escutar ela e vou começar a falar. Pessoal, nossa, se liga, deixa um like aqui embaixo, porque isso vai ser muito legal. Eu quero muito ver, eu nunca fiz isso. E, cara, a gente vai trollar a Júlia, se liga. É, tá, agora tem que ser todo um nível de atuação, tipo Machinima, fica ligado. Ah, oi, Júlia, tudo bom? Oi, fala. Velho, você não vai acreditar. Mano, tem como tu ligar, Ibican? Eu quero ver muita reação quando te falar isso. Mano, o que que é, velho? Velho, tu não tem nem noção, não, qualquer coisa que possa se passar na sua cabeça. Velho, você não vai entender. Fala. Tipo, eu tava olhando, ontem, né, saiu o primeiro episódio, né? Tipo, ontem não, na verdade, um ano atrás. Saiu o primeiro episódio de... Uhum. De Escola de Vilões. Por que você tá rindo? Que se tem bala louco, velho. Então, saiu o primeiro episódio de Escola de Vilões. Aí, tava lembrando que o segundo episódio foi que o Venom beijou a Arlequina, né? Tu lembra? Foi o episódio até um dos mais... Um dos vídeos que mais viu no seu canal. Aí, tipo assim... Aí eu tava mó lembrando que na época tinha uma maior galera... Chipando a gente e tal. Aí, tipo, eu comecei a lembrar disso. Essas coisas. Quando eu fui dormir, eu tava pensando em você ontem à noite. E aí, eu acho que eu tô gostando de você, Júlia. Ah, tá bom. Beleza. Não. Beleza. Júlia, eu tô falando sério. Beleza, beleza, beleza. Ué, você não acredita em mim? Eu não. Ah, mas a gente, tipo, a gente sempre foi amigo. E, tipo, esse ano deu mais ou menos um ano, né, que a gente se conhece e tal. Já é dois, pode ser três, se você quiser. Mano, o que tá falando, velho? Não, é porque, tipo, eu já te conheço há um tempão e tal, então vai que, sei lá. Uhum. Assim, eu tô, é igual eu te falei, eu tô sendo sincero. Eu tô gostando de você, então... Só pra vou te falar até iluminar mesmo. Aqui, vou até iluminar aqui, ó. Ah, vê se você ilumina sua mente, assim, tal, pensa um pouco melhor também. Fala, entendi. Tá, vou pensar sobre vai, isso. Vai pensar então. Sobre isso? Eu... Não, você tá falando sério mesmo? Aham. Ah, mas você não acha que seria uma boa ideia? Não. Por que não? Por que não, velho? O que tu tá falando? Você gosta de outra pessoa, é isso, né, Júlia? Você tá me trocando. Tô. É o Brazuca? Ah, é, com certeza, é meu namorado agora. Sério? Brazuca tem uns 40 anos, velho, o que você tá falando? Que isso, velho, gastou ele cabuloso agora. Coitado do Brazuca, não, mas o Brazuca é um cara gente boa. Aham, assim, só que eu sou mais, né? Aham, é, realmente, tô um gato. Ah, obrigado, sim. Ah, você que tá falando, eu não falei nada. Uhum. Ah, tipo, mas tu acredita mesmo em mim? Não. Por que não? Porque... Não, é porque, tipo assim, ó, mano, ó, vou mandar a real, ó, eu sempre fui muito brincalhão e tal. Aí, tipo, tudo que eu te falar, eu acho que você não vai acreditar. Uhum. Tipo assim, uhum. Tu vai ficar com o pé atrás, né? Não vai querer acreditar em mim. Uhum. Mas é verdade, tudo que eu sinto. Entendi. Então, mano, ela não tá me ouvindo, assim, galera, eu tô com muita vergonha. Eu tô é com complicado. Muita... É, ela tá falando que é complicado. Por que é complicado? Porque eu sou uma pessoa comprometida, entendeu? Comprometida com Minecraft, você fala? Ah, é. É, com Minecraft. É, sério? Ah, é uhum. Relação de vários anos, né? É. Uhum, meu namorado. Ah, não tem problema não, também eu jogo. Eu jogo Minecraft, velho, gente, que tu tá falando? A gente joga Minecraft junto, o que, que você acha? Tem contato a gente... que tu mora no fim do mundo. Ai, velho. Ah, mas eu não te falei que eu ia me mudar pra São Paulo, né? Não, tu falou que ia vir aqui. Então, mudar. Eu posso ir, é semana que vem já.
Entendi. Ah, Santos é pertinho de São Paulo capital. Não, não é. Não é perto. É quanto tempo daí? Uma hora e meia. Ah, que esse Muito tempo eu trampo, muito espero, trampo eu pra mandar, espero. não. Não Não. rola, não. É complicado. Sério? Júlia, distância não é um problema, Júlia. Não, imagina. Ah, Júlia, você tá botando Não é problema de. distância o problema, realmente. Você tá botando problema de não tem, Júlia. Tô falando, eu tô te Não tem falando. nenhum Você não quer problema, acreditar em mim. imagina. Hã? Imagina, não tem nenhum problema. Por quê? Qual o problema? Tá, e o que que tu quer, afinal? O que que tu quer de mim, velho? Júlia. O que tu quer de mim? Eu já namoro, velho. O que tu tá falando? Júlia, eu sei que você não namora, Júlia. Eu namoro, sim! Mas eu não tenho problema, eu não sou ciumento. É. É sério. Ah, é, beleza, então duas pessoas agora. Ah, não, você termina com ele. Ah, é. Não tem Então problema, sim, é sério. ai, ai, tá bom. Tá bom. Eu namoro. Uma Então. pessoa muito legal, Gasparzinho. Ah, mas o Gaspazinho não é tão legal quanto eu, o Noelinha dos seus vídeos. É, realmente. Realmente, é cogitável. Então, já que é cogitável, a gente pode pensar, né? Sei lá, continuar gravando Não. uns vídeos aí e tal. É, a gente pode gravar os vídeos, realmente. Imagina, tag E se a gente ele. criar uma série de romance? É verdade, Olha, a gente vai imagina! farmar no YouTube. Vai demais! Pessoal, será que a galera gosta de série de romance no YouTube? Pera, tu tá falando com quem? Com você, eu tô pensando, será que é a galera que assiste os vídeos nossos? Ah, Só que tá. aí, tipo, se a gente namorasse, Ah. você, tipo, eu sei que tinha que ser no seu canal, né? A série. Ou então, um episódio do seu canal. É, eu não tenho, perfeito, velho. É. Nossa, Aí, tipo assim, então perfeito. isso é um sim. E a gente já pode começar a série amanhã. Velho. Pelo amor de Deus, lógico que não, velho. Pelo amor de Deus, sai fora. Por que não? Que não? Tá louco, velho? Do nada tô aí com um papo desse. Mas é por causa que nós somos amigos? Imagina, o tanto A seria gente legal ter uma série. amigos, Tipo, velho. Eu não quero vida. estragar amizade. Lembra Não, quando você tinha a não. série? Como é que era? História de amor, não era? É, Eu lembro. agora quer o quê? Então, Diário aí. de amor. É, Diário de não. romance. História de amor, parte 2. Diário de uma paixão. Nossa, que bonito. Vamos dar uns beijinhos no O que ela tá falando? Galera, eu YouTube. acho que eu vou Mano, parar o que tu tá por aqui. falando, velho? Eu não sei, Eu eu tô vou com dormir que eu muita tô com vergonha. sono, tá? Você tá Eu com acordei cedo. sono? Eu tô. Ah, então só pode falar mais uma coisa. Ah, o quê? Eu gosto muito de você, tá, Júlia? Ah. Só manda um abraço, pede pra galera se inscrever no canal. Ah, beleza, beleza. É. É trollagem, velho. Não Não, mas tu acreditou mesmo, né? Tipo, tal, tu acreditou em tudo que eu disse. diga, velho. Por um momento, olha, passou pela minha cabeça, juro. Por um breve momento de meio E se eu te segundo. falasse que na verdade não é trollagem e eu tô falando tudo Aí isso você sério? estaria trollando na trollagem. Isso, eu vou trollar a trollagem que Nossa, não é você é muito trollagem. troleiro, Viu? velho. Meu Eu não Deus. mudo mesmo, eu sou um cara muito zoeiro. Nossa, parabéns, parabéns. Galera, Então, pessoal, dislike eu vou no encerrar esse vídeo. vídeo por aqui. Obrigado. É, porque agora eu vou ter que encerrar o vídeo, que o papo agora é confidencial entre namorados, tá? Ah, é, com Entendeu? certeza. Eu e Então. minha cama. Tchau. Nossa! Nossa, vai encerrar o vídeo comigo, fica aí. Tá bom, tô aqui. Tchau. Galera, muito obrigado a todo mundo que assistiu aqui. Passa no canal da Júlia, que vai estar na descrição, embora ela não mereça, porque Ah, é. ela deu vacilo. Ela deu vacilo. E todo mundo que não foi inscrito no canal, se inscreve, porque vem muito vídeo legal por aí, beleza? Meu Eu tô Deus, falando com ninguém se você. inscreve nesse canal. Ninguém se inscreve, ninguém se Nossa, inscreve. pesado. Palhaçada! Dá tchau pros meus inscritos. Palhaçada, tchau, É isso aí, gente. galera. Valeu, falou, até a próxima. Tchau.